Olá, pessoal! Como vai vocês? Hoje o tema é Moana. Quer aprender a decorar este bolo? Vamos lá? Bom, para começar, eu passei o chantilly em todo o bolo, coloquei aqui um papel arroz, eu vou colocar ele na lateral. Estou aqui deixando ele bem lisinho com a mão, pode ser com a espátula também, você pode ir alisando até ele ficar bem lisinho. Neste momento ele vai hidratar. Vamos dobrar ele com cuidado para não rachar. E vamos sempre alisar. Alisar bem esse bolo. Não ficou legal, tira. Ponha de novo para tirar todo o ar, toda a bolha que ficou. Tem que ter paciência, calma, que vai dar certo. Vamos devagarzinho. Vamos deixar ele bem esticado. E deixar ele hidratando neste momento. Para fazer a cor deste bolo, eu vou utilizar o corante turquesa da Mix. Vamos colocar aqui algumas gotas até chegar o tom desejado. Eu achei essa cor muito linda. Vai ficar bem bonitinho esse bolo. Aqui eu estou utilizando o bico folha número 115. Ele é um bico bem grande e vamos fazer toda a lateral deste bolo com este bico. Só colocar, subir, prensar, que o chantilly já vai dando, tomando a sua forma. Agora eu estou utilizando o bico pitanga número 28 para fazer aqui um acabamento no rodapé e por cima do bolo também. O mesmo bico. Vamos fazer aqui uma letra E. Em toda a parte de cima. Com o bico número 2 a pitanga, eu vou contornar todo o nosso acabamento com o chantilly branco para realçar mais este bolo. Aqui com o resto do chantilly, eu vou colocar ele no saquinho, uma parte branca e uma parte turquesa. Vou fechar este saquinho com o bico, pode ser o bico 1M, que é ótimo para fazer rosas. Vou fazer aqui umas rosas para finalizar o nosso bolo. E ficou pronto o nosso bolo. Ele ficou todo simples e bonito. Eu espero que vocês gostem. Este bolo eu fiz para o aniversário da minha filha. Ela completou 6 aninhos. Ione, a mamãe te ama, o papai te ama. Que Deus te abençoe. Que você possa ser muito feliz. Estamos com você em todos os momentos da sua vida. E eu sempre vou estar fazendo um bolinho de aniversário para você. Papai do céu te abençoe e abençoe a todas as pessoas que estão assistindo esse vídeo. Espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Não se esqueça de se inscrever no canal e nesse botãozinho vermelho.